E maneira costumbre, tem a última parte de Moro, bom dia, de esse man, não está encargar um artista para tomar, é parte de despedida, over e ave, para mim é um honor, para estar sentado na mesa junto com Stanley Clementina, um músico tudo profissional que eu tenho, e o que eu vive na Holanda, é docente também no Conservatório de Amsterdam, e está trago o Jandino também, Jandino é cômico, e o que eu sou também, que está mais grande mesmo na Holanda, e ave está junto com a Eileen Lohmann de Moro, bom dia. Stanley, welcome, junto com o Junior também, meu brother Junior também. Tem Junior vim para acompanhar Stanley, ora take over a parte musical, não? Certamente. Mas também estou welcome, toch, para um prazer para me sentir na mesa junto com você. Contame quem você é. Bom, a Stanley Clementina, muito de Boa Vista. Ok. First of all, eigenlijk, meta um docente, meta musicante, artista multi-instrumentalista também. Também? Que não tem guitarra aqui sobre não, me toca piano também, bass. Mas estudo no Conservatório de Rotterdam. E na minha bahal me dois diplomas. Mas fiz dois majors. Bass, Latin. Não é broma, sim. Não. Não sei. Nunca. Também para bass e canto, eigenlijk. Canto. Ja, momenteel me estou bezig com um diferente artista, né? Maneira Chandino, sowieso. Sim. Nós vimos Corsal ano passado. Ano passado, tremendo mês. Tremendo. Chandino a impactar Corsal aqui. Sim. Seis viagens a apresentar, não? Então, eu estava durando até cinco, mas nós estávamos num show extra. Sim. Que estava tremendo. É. Andávamos a trago com Glennis Grace, também um artista grande na Holanda. Que é diferente projeto na. Para bom mês. Está produzindo bom mês com o Nandame? Exatamente, é a hora que me está bezig com o meu CD. Ok. Toevallig, me decidi, mas eu gravo com Oscar Bor, um cantico que eu decidi shoot a videoclip na minha isla, Rio Mi Isla, só que também regisseur. Rico, e também tá, tem dois videoclips super bonitos assim. Exatamente. Que vem, também usa a mesma técnica. A mesma amor. A mesma amor também. Sim. Então, é CD não está classe ainda, ou está classe? Está quase classe, fim de ano aqui, me está pensando aquele. Está bem, é um reality check. Reality check, sim. Ok. Então, que tipo de música? Bom, é uma combinação de urban, latinish, right. Um tiki rock. Até que falta você não vender como essa combinatura e coisa, né? Um fusion completo. Você, Junior, se dava de boi também. Você gosta dessa coisa? Sim, sim, sim. Yeah. Música está doce, música está algo universal. Então, está doce para combinar todo o aspecto da gente, foral, aspecto de nossa cultura. Yeah. E isso é uma coisa que nós põe na ênfase sobre isso. Falou porque está na Holanda, naturalmente. Sim, falou. Se não tem imaginar, me sabe, Junior, está bem roupa e coxó, mas me está querendo estar aí, não vou ser um futuro, tá? Se passou, ainda não estou muito, ainda. Ainda. Nós me este virar. Sim, sim, sim. Mas é que é planta para envolver, para querer envolver. Sim, coxó. Tu aia, minimal dois vezes aia, me tico bem. Bota bem coxó? Sim, sim, sim. Então, agora que amigo Junior também está bem ocupado de plano, para que é juventude, para desenvolver. Não precisa nada de Jane, não está bem, é especial, não está bem. Sim, sim. Então, o coxó tem tanto talento, mas é chance para trazer musicals também, mas trazer The Wizard of Oz, junto com Danny Yanga, mas e Joseph também, como actor e cantante. Então, e nós também, mas eu conheci com Danny Yanga, que conosco um concerto muito grande em WTC. Sim, verdade. E nós também, eu estava dirigente. Verdade. Estava tremendo, mas o concerto tem tanto, já. Mas eu ouvi meu papo é genoeg erover. Mas eu pensei, nós temos que dar atenção na desenvolver coisas também. E pôr atenção na arte. Ainda nós temos arte, mas nem com passatempo. Tu sorto de coisas sim. E terreno, mas sim, that will be another show. Mas a hora que me queira pedir, que turme, petição grande, não me lembro a palavra hoje, para botar um encargo de clausura, é o último 10 minutos de demora, bom dia, Junior, você está com essa aqui, está funcionando, me saco você que sinta, me saco você que para. Eu quero sentar, hoje, sim. Me tenho que pensar, me tenho evidente, não, que tu doce, bebe um copo de água caliente para garantizar essa, mas eu também estou trempando ainda. Danke que você visitou-me, não vai muito largo, outro dia que você vinha com o sol também, passa a visitar-nos. Meu Deus. Televidente, a mim está uma despedida, agora que passou até aqui, não sei, que demora um dia para o que te trata, minha apresentação. Maneira costumbre, já vieram nos encargar um
artista para ser esa que a mí me dio honor. La Stanley Clementina Jr. te acompañé con su canto. Para lo que te trata, a mí te otro Simango Joski.